Praia das Conchas, localizada na Austrália, é uma praia deslumbrante conhecida por suas conchas únicas que se espalham pela areia. Essa praia é muito diferente, não possui areia fofa e pisamos em cima de milhares de conchas e que devemos tomar cuidado para não machucar os pés. As conchas cobrem toda a faixa de areia. Essas conchas pertencem a um molusco chamado de ramelim. O motivo pelo acúmulo de todos esses moluscos é a alta concentração de sal na região, o que impedem que seus predadores sobrevivem. É incrível a beleza dessa praia com suas conchas brancas e seu mar azul brilhante.